O Ministério da Educação anunciou hoje o desbloqueio de quase 2 bilhões de reais. 58% desses recursos vão para universidades e institutos federais. Em números, isso corresponde a 1 bilhão e 100 milhões de reais. Já está na conta das universidades públicas e institutos federais 1 bilhão 156 milhões de reais. O recurso equivale a 58% dos quase 2 bilhões de reais que foram desbloqueados pelo governo federal para o Ministério da Educação. O valor vai cobrir despesas de custeio, como água, energia elétrica e aquisição de material de consumo. Houve uma gestão na boca do caixa muito eficiente, o MEC trabalhando em muita harmonia, muito próximo tanto da Casa Civil como do Ministério da Economia, os três juntos. Isso porque a educação é uma prioridade para o governo do presidente Jair Bolsonaro. O restante dos recursos foi para o pagamento de bolsas de pós-graduação e para a realização de exames da educação básica. Uma outra parte foi para garantir a compra e a distribuição de livros didáticos para o próximo ano letivo. Com isso, o livro didático fica com a sua totalidade de recursos para que sejam feitos os empenhos. As aquisições estão sendo feitas agora para que os livros possam ser distribuídos e o início do ano letivo possa contar com todos os livros didáticos.